Não é pra você abrir, meu. Vem aqui, não é pra abrir. Incrível para você, cliente. Agora a TecPass também aceita pagamentos via Pix e no seu e-commerce. Faça seus pedidos online em nosso site ou app e pague suas compras de forma mais fácil e prática. Venha conferir já! TecPass, é bom te ver por aqui! Lembrando de cabeça, eu tô com a minha.